Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Silvânio e você está no canal Descomplicando. Nessa aula de hoje, eu vou te mostrar como mudar o tamanho da fonte, você vai mudar o tamanho da letra e também aprender a mudar a cor da fonte, ok? Aqui, quando você quer aumentar o tamanho da letra, você vai aqui, ó, nessa setinha, clica com o botão esquerdo do mouse e vai aparecer essa lista aqui de número. E você pode escolher o número que você deseja. Eu coloquei aqui quando eu vou escrever, lembrando que essa ferramenta está na página inicial do Word. Eu vou ter uma letra maior, tá bom? Aí, para mudar a cor, você vem aqui nesse Azinho, como eu te falei anteriormente, clica na cor que você deseja com o botão esquerdo do mouse, e aí, quando você for começar a escrever, já vai sair a cor que você escolheu. Vamos mudar aqui de novo. O tamanho da letra, eu vou colocar número 22 e vou colocar. Você percebe que já está um pouco maior aqui o tamanho da letra. E você querendo diminuir, você escolhe um número menor. E aí você vai perceber que você já conseguiu fazer uma letra menor, tá bom? Agora se inscreve no canal para não perder mais vídeos como esse. Os vídeos anteriores a esse está na descrição do vídeo.